Olá, amigos apostadores da Loto Fácil. Estou aqui para trazer o resultado 18-19 desse concurso, que foi, por sinal, muito ruim, não é? A nossa boa matriz não teve êxito, por alguns fatores óbvios, não é? Vamos falar logo aqui o resultado e depois a gente conversa sobre o que deu de errado. Concurso 18-19 saiu as dezenas 01, 06. Agora pasmem a grande sequência de 12 números: 09, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 23. Para começar, essa sequência aqui já explica muita coisa, não é? Uma sequência de 12 dezenas seguidas. Eu fiquei até assim surpreso de ter havido ganhadores nesse concurso. Eu pensava que iria acumular, visto que não tinha, fazia muito tempo que eu não via assim uma sequência tão grande. E parabéns para esses que conseguiram acertar esse resultado improvável. Agora vamos falar sobre o que deu errado na nossa matriz, né? Nossa matriz que é muito boa, mas que para esse concurso ficou prejuízo 100%. Mas eu tenho certeza que ela nos devolverá nos próximos concursos, porque é uma matriz que eu confio bastante e eu tenho certeza disso, pessoal. Então vamos lá. Bem, para começar, na nossa dezena nula, que a gente tinha escolhido o número 14 e o 14 saiu. Então começou logo o erro por aí, não é? E das nossas 9 fixas, 01, 02, 05, 09, 15, 19, 20, 24 e 25, só saíram apenas 5. Outro péssimo resultado também, porque no caso das dezenas fixas para essa matriz, o bom é sair acima de 6 ou 7, né? O ideal seria acertar 9, aí seria uma maravilha. Mas se não puder acertar os 9, acertar acima de 6, né? Acima de 7, ou então acertar apenas 1 ou 2 ou nenhum. Aí seria muito bom, porque aí iria nos garantir, mesmo errando o número nulo, iria nos garantir 13, 12 pontos em um cartão, pelo menos, né? Mas não deu certo. Saiu 5, a pior quantidade que poderia sair, saiu, né? Que é de 5 a 4 números. Esses números são horríveis quando a gente acerta nas 9 dezenas fixas. De 5 a 4 números fica difícil para pegar uma sequência que dê prêmio, né? E foi isso. E agora indo para os grupos, né? No grupo A a gente acertou a dezena 10 apenas. Num grupo B, 11 também, outra coisa ruim, porque nos grupos, para dar legal, tem que fazer como aconteceu no C, que a gente acertou as 3, 06, 12 e 23. No D acertamos 2, 16 e 17, e no E acertamos 13 e 18. No caso das chaves aqui também, o ideal seria acertar sempre 3 e 0 em alguma delas, porque aí iria juntar com o acerto das fixas e ia dar legal. Mas foi o que não aconteceu nesse concurso. Mas é isso aí, pessoal. É jogo, isso acontece. Você vê que saiu uma sequência bem provável de dezenas. Mas nos próximos concursos vocês verão que essa matriz é uma boa matriz. Ela dá realmente resultado quando não acontece algo fenomenal como aconteceu nesse concurso. E é isso aí, pessoal. Vamos partir para o concurso 18-20, que será realizado logo mais no dia de hoje, e já vamos para os nossos palpites aqui. E antes mesmo de fazer o chaveamento, vamos aqui mostrar como foi o resultado dos nossos cartões do jogo passado, nossos 11 cartões. Estão aí. Muito bem, novamente pegando um pouco das informações e colocando naquela tabela, a gente fez as novas escolhas para o concurso de número 18-20, que será realizado logo mais.
Eu resolvi colocar a pedra nula novamente, continuando a 14, pois ela vem numa sequência muito grande e pode ser que ela não caia hoje. E para as dezenas fixas, eu escolhi 06, 07, 08, 12, 13, 15, 17, 24 e 25. Essas são as dezenas fixas, as 9 fixas que eu escolhi. E nosso chaveamento vai ficar assim: A 01, 09, 16, B 02, 18, 19, C 03, 20, 21, D 04, 05 e 23 e E com 10, 11 e 22. E agora vamos mostrar como vai ficar os nossos cartões para o jogo de logo mais. Vai ficar desse jeito aqui. Pois é, amigos do canal Futebol, esse foi mais um vídeo falando da Loto Fácil. Brevemente também começaremos a falar da Lotomania, que é outro jogo que eu gosto bastante. Mas vai ter vídeo sim da Loteca, não fiquem preocupados. A gente está esperando aí alguns jogos se concretizarem para fazer, porque a gente gosta de fazer sempre bem feito, né? A tua que é a Loteca mais completa do seu YouTube. E é isso aí, amigos. Se gostou, deixe o seu like para nos ajudar. E partiu, até o próximo vídeo e boa sorte a todos!